Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o André Ascar, criador do método de treinamento de corrida, o Corrida Perfeita. Hoje eu estou animado para falar sobre um tema fundamental para os corredores, a importância da frequência de passadas na corrida. Vamos entender como esse fator pode fazer toda a diferença no seu desempenho. Ah, só lembrando que se você ainda não fez sua inscrição aqui no canal Corrida Perfeita, aproveite para fazer agora mesmo. Aqui você encontra inúmeros conteúdos para ter uma corrida mais prazerosa, longe de lesões e com mais desempenho. Além disso, baixe também o nosso aplicativo Corrida Perfeita. O link está na descrição. Nele temos aulas e exercícios gratuitos que vão inclusive te ajudar a aumentar a frequência de passos na corrida. Então corre depois no link aqui da descrição, baixe grátis o nosso app e comece a treinar hoje mesmo. Agora bora pro vídeo? Primeiramente, vamos esclarecer o que é a frequência de passadas. Basicamente, trata-se do ritmo com que você aplica os passos durante a corrida. Quantos passos você dá por minuto? Esse é um aspecto crucial para a eficiência e melhora da sua corrida. Você já pode ter ouvido falar do número mágico de 180 passadas por minuto. Esse valor foi popularizado pelo pesquisador Jack Daniels, que observou atletas olímpicos e concluiu que a média deles era de 180 passos por minuto. No entanto, é importante entender que esse número não é um dogma e pode variar dependendo da velocidade do estilo de corrida. Um dos principais pontos a considerar na frequência de passadas é o tempo de contato com o solo. O apoio rápido dos pés no chão irão otimizar o ciclo a longa e curta dos seus músculos e tendões. Quanto mais rápido você apoiar o pé no chão e aplicar força, mais eficiente será o uso da energia elástica armazenada nos músculos e tendões. Isso reduz a necessidade de quebra de ATP, a energia celular, resultando em uma corrida mais econômica. Quanto menor o tempo de contato, mais eficiente sua corrida pode ser, pois essa maior rigidez músculo-tendínea irá economizar oxigênio dentro de uma mesma velocidade durante a sua corrida. O tamanho da passada também é relevante. Ele está diretamente relacionado à sua velocidade e agilidade. Passadas mais curtas e ágeis podem ser mais eficientes, especialmente para corredores que não estão atingindo altas velocidades. A agilidade é fundamental para minimizar o tempo de contato com o solo e otimizar o uso da energia. Para melhorar a agilidade e a frequência de passadas, é necessário treinar a resposta muscular e a coordenação motora. Existem exercícios específicos, como educativos de corrida, que podem ajudar a aprimorar essas habilidades. Treine a agilidade do seu corpo para tornar as suas passadas mais rápidas e eficientes. Em resumo, a frequência de passadas é um fator chave para a eficiência da sua corrida. Além de focar no número de passos por minuto, é fundamental considerar o tempo de contato com o solo, ciclo alongamento em curta e agilidade. Treine de forma inteligente, mantenha uma postura adequada e concentre-se em apoiar o pé no chão de forma ágil. Lembre-se de que a frequência de passadas não é um número fixo, mas sim um princípio a ser ajustado conforme a sua velocidade e estilo. Se você deseja aprofundar seus conhecimentos e melhorar ainda mais o seu desempenho na corrida, te convido a conhecer toda a metodologia do Corrida Perfeita. Para isso, primeiro baixe o nosso aplicativo no seu celular. O link está aqui na descrição do vídeo. Lá você acessa diversos conteúdos gratuitos, como aulas sobre movimento, pisada e postura, que te ajudarão a aumentar sua frequência de passos, bem como treinos de força que prepararão seu corpo para as mudanças no seu padrão de movimento. E também, mas não menos importante, no aplicativo você acessa os exercícios educativos que vão deixar quase que automáticos esses seus novos e melhores movimentos na corrida. Tudo online e em vídeos, organizados num só lugar para você fazer de onde estiver, sem precisar de equipamentos, usando apenas o peso do seu corpo. O nosso aplicativo é a orientação ideal para complementar tudo o que você aprendeu aqui e te deixar bem longe das dores e das lesões. E não para por aí! Temos também planos de treino de corrida feitos de acordo com seus objetivos, além de suporte premium, com um treinador dedicado ao seu atendimento. Disponível sempre que você precisar, direto no seu celular. Confira os detalhes no link que está aqui na descrição do vídeo, baixe grátis o app e vem fazer parte do Clube Corrida Perfeita. Tem gente do mundo todo nesse movimento para uma corrida mais eficiente e mais prazerosa. Espero que tenha gostado das dicas. Se você quer ver mais conteúdo sobre corrida e performance, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Compartilhe suas experiências e dúvidas nos comentários. Vamos juntos buscar uma corrida mais eficiente e rápida. Um grande abraço e bons treinos!